Virando. Cara. Tem que dar mais uma pressãozinha, né? Ele avisa pra poder dizer que você tá prestando atenção. Se liga só, tô numa lanchonete que o tema é Ford. Olha essa pia. Só não sei onde é que sai água aqui, se eu quiser. Onde é que sai água aqui? Ah, aqui, ó. Olha. Caramba, agora eu quero fechar. Ai, caraca, não sei fechar. Ó. A gente veio jantar no IHOP. Eu achei que tava fechado. Eu fechei, na verdade, eu mandei fechar. Não quero gente. Você fechou só pra gente? É. Are we ready to order? Achei muito chique. Não, okay. Só tem a gente, Rodrigo. Eu fechei. Não quero gente aqui enquanto eu como. Mentira. Não, peraí. O melhor de tudo é a gente entrar e falar, tá aberto. Não, se tivesse fechado, iam ter trancado. Aí a gente, a moça falou, tá aberto? Ela, sim, sim. Eu quase que falei, ah, vou embora, ninguém vai comer aqui. Só tem a gente. Porque a gente não tem hora e lugar. Se tá gostoso, não precisa mudar. Chega mais perto pra gente começar. Que vai ficar. Olá, meus amigos, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Muita gente falando, Rodrigo, você tá sumido? Onde você tá? O que que aconteceu? Na verdade, eu ainda tô aqui, eu voltei pra Orlando e... Pô, galera, eu ainda tô absorvendo muita coisa aqui desses shows, essa experiência toda que a gente teve. Teve muita coisa, assim, muito aprendizado. Muita coisa que serviu pra eu ver o quanto a gente é incrível, sabe? A gente que eu me refiro, a gente brasileiro. Pessoas que trabalham nesse ramo, como a gente às vezes tem uma visão das coisas e, pô, cara, brasileiro é incrível, a gente desenrola em qualquer lugar do mundo e faz acontecer. Eu tô orgulhoso demais da minha equipe inteira, tô orgulhoso demais do que a gente fez aqui, porque tiveram
coisas lindas, momentos lindos, assim, que eu nunca vou esquecer da minha vida, mas também teve muita tensão, não vou mentir pra vocês, não. Então eu ainda tô absorvendo tudo, e tem muita coisa que eu tô... cara, tem cada contato incrível que eu tô tendo aqui. Muita gente incrível que eu tô podendo conversar, que eu conheci e que eu tô podendo estabelecer contato. Vai ter muita coisa, muita novidade ainda. Então é isso, eu tô bem, tô por aqui. Obrigado por todo mundo tá mandando mensagem, perguntando. Vou dividir com vocês algumas cenas do show também. Coisas que eu fiquei feliz demais. Resultados do show, eu falei, uau, que incrível poder fazer isso aqui. Então beijo, obrigado pra todo mundo aí mesmo, tá? Um grisalho com a prancheta na mão. Isso é certeza de segurança. Isso é uma dica pra você. Está num lugar, não sei, pá. Tem um cara mais grisalho com a prancheta na mão, relaxa. É coisa de segurança. Olha lá, tá até ali, ó. A gente tá aqui esperando pra ir num brinquedo. E deu uma chovida aqui, né? Choveu e aí eles deram uma parada. E estamos esperando, agora eles estão retomando. Aí eu pensei, ah, não sei, meu, choveu, tô com medo. Mano, falei, relaxa. Tem um depois de outras pessoas. Não, bicho, não, você não tá não vendo que tem o cara grisalho com a prancheta na mão? Eu não vou antes. Isso é sinônimo de segurança. Segurança, relaxa. Vai na minha. Fala, pessoal que me segue aqui, tá ligado? Que vira e mexe, eu conto aí com o carinho do pessoal da Sodier. Eles já participaram de vários eventos, vários shows e várias lives. Então agora eu tô aqui em Orlando e eu vim conhecer a Sodier da Metro West. Tá fazendo um baita sucesso. Não poderia ser diferente, porque se a Sodier é sucesso... E a Sodier pra mim é uma referência, porque os caras arrebentam no Brasil, todo mundo sabe da qualidade, do sabor, e os caras estão aqui e já chegaram dominando. Então pra mim isso é uma referência, porque eu espero fazer uma história semelhante com o meu show aqui. Então tô conhecendo aqui a Sodier Metro West. Se você estiver aqui em Orlando e quiser provar e degustar das delícias da Sodier, já sabe, Sodier Metro West. And if you're watching this story and you just don't know what I mean, come to Sodier Metro West. You will find out. Fala, pessoal! Vocês acham que a Priscila foi ou não foi? Eu vou deixar vocês falarem a opinião de vocês. Aqui também tem muito disso aqui. Eles chamam de Sugar Planet, que também poderia ser chamado de Cari Planet, né? Do lado do Sugar Planet podia estar Cari Planet. Olá, meus amigos, respondendo, ela foi. Qual brinquedo? Eu ainda não vou falar, vocês vão saber depois. A questão é que ela agora tá audaciosa, ela quer até ir num outro brinquedo aqui, ó. Será? Ah, Priscila, que pessoa destemida que ela é. Eu sou radical. Aí, a Priscila ficou toda radical, ó. Acabamos de ir nesse aqui, ó. A altura que ele vai. Olha isso aqui. Priscila tava com medo de ir no outro, foi no outro, agora... Sou toda radical da vida, radical. Arriscando radicalmente. Porra, esse daí eu achei bem mais chato que o outro, que esse daí eu fiquei um pouco de medo, porque é umas cadeiras presas com umas correntes, que você fala, bicho, essa corrente aqui não segurou aqui, hein? Como é que vai aguentar? Pelo menos aguentou, mas eu confesso que lá no alto, olhando, eu pensei... Ah, se eu cair daqui, eu quebro mais que a unha, cara. Aqui a queda é mais que a unha, se eu cair. Sua varanda... É. Veio os fogos da Disney. É muito chique você, hein? Ai! Opa, não caiu. Tem nem graça mais pra você, né? Feliz ano novo, galera. Muita saúde.
muita paz, muita prosperidade para todos vocês nesse ano que entra, muita alegria para vocês, muita felicidade, muito amor, muita saúde, tudo de bom para todos vocês nesse ano aqui que está começando. Felicidade, feliz ano novo. Eu tô fazendo isso aqui que se na virada do ano não der nada, pelo menos eu já... Vai postar esses vídeos. Tá garantido, já fiz já.